Estamos de volta. E uma família denuncia omissão de socorro e tortura contra Leandro de Oliveira, de 37 anos. Ele cumpria a pena na Papuda e morreu depois de, segundo os pais dele, ter passado mal e ficar horas à espera de atendimento. Meu filho começou a passar mal, muito mal, às 7 horas da manhã. Os presos solicitaram por diversas vezes que os policiais penais socorressem meu filho. Simplesmente não socorreram meu filho. Quero que os policiais que tiraram meu filho da cela 12 e jogaram ele em outra cela até a noite sem prestar socorro sejam punidos. Quem faz as denúncias são os pais de Leandro. Ele estava preso na Papuda há 1 ano e 9 meses, acusado de matar um homem em Samambaia no ano de 2010, durante uma briga. A vítima estava em uma moto que acertou o retrovisor do carro de Leandro, que estava estacionado perto de um bar. Os dois discutiram. O motoqueiro acertou Leandro com o capacete. Ele reagiu, disparando 2 vezes com uma arma sem registro. Em 2019, agosto de 2019, ele se entregou. No último dia 8 de junho, Leandro passou mal. Os detentos da cela onde ele estava preso teriam pedido socorro, mas o atendimento teria demorado. Eles pegaram meu filho, tiraram da cela às 13 horas e levaram para uma sala que, segundo os presos, que a gente ficou sabendo, levaram para uma sala fria. E meu filho ficou mais 6 a 7 horas, só com a roupa do corpo, naquele frio intenso aqui que Brasília está fazendo. Até agora, a única informação que a família tem sobre o que aconteceu no dia da morte do rapaz é um arquivo de áudio. Nele, um relato feito por uma mulher, parente de um detento que dividia a cela com Leandro. Ele falou que quando ele chegou na cela, ele já começou a tomar remédio, tomou controlado, tomou pra dormir, tomou pra dor, sem sentir nada. E os meninos tipo falam, né, uai, por que ele tá tomando e tal? Já preocupado assim, né? A família relata que Leandro sofria de depressão e tomava remédio na cadeia. Mas não acredita que a morte do rapaz tenha sido suicídio. Ele falou para mim, mãe, olha, nunca mais, não se preocupe. Eu não quero nunca mais tentar tirar a minha vida. Na unidade de Covid, para onde Leandro foi levado antes de morrer, as queixas do paciente seriam febre e dor há 3 dias. Mas a família contesta. Covid não foi, já descartou pelo IML. Entendeu? Então estão procurando outras causas da morte, que precisa ter uma causa. Meu filho era jovem, acabou de completar 37 anos. O corpo do rapaz permanece no Instituto Médico Legal. A família também pede ajuda para que possa levar a situação à justiça. Se houver alguma ONG, alguma associação contra as pessoas que foram torturadas no Brasil, por favor, entre em contato conosco através do SBT. E os criminosos, se assim for enquadrado como torturadores, paguem pelos crimes que cometeram. Bom, por meio de nota, a Secretaria de Administração Penitenciária do DF negou que tenha faltado atendimento ao interno. Explicou que ele foi atendido pela equipe de saúde do presídio e encaminhado ao Agarram com suspeita de Covid. No hospital, o quadro se agravou e ele morreu no mesmo dia.